Aí nós vamos conhecer os iniciais de cada equipe. O Magnus, o atual campeão, vai à quadra com o Lucas Oliveira, o Rodrigo, Leozinho, o Leandro Lino e o Charuto. O técnico é o Ricardinho. É o melhor conjunto do Magnus, ô Sandrinho? É o melhor conjunto do Magnus, né? São jogadores que jogam juntos já há algum tempo, tem um entrosamento muito bom, muito grande, e o Ricardo aposta muito nos seus dois alas, né? No Leozinho e no Leandro Lino, que realmente são aqueles caras que fazem a diferença no jogo, né? Pô. Vamos dar uma olhada no Foz. Foz do Banana vai à quadra com o Peixe, o Pedro, o William Mineiro e o William e o Cauê no comando de ataque. O Neto, como falamos, é destaque, mas fica no banco no começo. O Neto começa no banco e quem está muito bem na equipe do Foz é o Cauê, pivô. Aliás, o Foz joga muito em função dos seus pivôs, o Cauê e o Gabriel. Arbitragem também, claro, definida. Oscar Calheiros Cruz Filho e o Guilherme Schwindenberg. Eles apitam este jogo em Sorocaba. Se conseguir repetir o que fez no jogo lá em Foz, vai ter boa chance. Apita o árbitro, a bola pesada está rolando e você confere tudo com a gente aqui na N Esportes, na LNF TV. Já vem o Foz, primeira tentativa do Cauê. Lino tenta escapar, cutuca bem, Leozinho vai pra cima, bateu, é gol! Gol do Magnus! Leozinho! Na terceira não teve jeito, depois de duas grandes chances, Leozinho, ele bateu de bico e de bico vale também, não deu pro Peixe, a bola na rede, o Magnus abre o placar, abre cedo, 1-0 para cima do Foz, Sandrinho. É, Napô, o Magnus parece que tá fim de jogo, hein, quando essa equipe tá fim de jogo, é difícil segurar. Vamos ficar com essa posse de bola, vamos valorizar a bola, vamos tocar e andar, vamos fazer mexer a defesa. Olha a bobeira, vai pintar mais um do Magnus! Gol do Magnus! Ricardinho num cochilo do Neto! Ali não dá para perder a bola. Ricardinho foi esperto, conduziu, tocou na saída do Peixe. Amplia para o Magnus, 2-0, Sandrinho Fonseca. É, Napo, justamente ele, o Neto. Leozinho rolou no Lino. Lino ciscou, devolveu lá. Olha o chute para o gol, pintou mais um. Pressão e ela tá tranquila. 12 por 8, 3-0. Magnus amplia e olha, apesar do futsal reservar surpresas, coloca um pezinho na final, Sandrinho. É isso, Napô. E não só pelos gols, né? O Magnus já fez 3 e 3-0 jogando em casa é uma baita vantagem, né? Apita o árbitro, a bola volta a rolar na quadra e você acompanha com a gente aqui na LNF TV, na N Esportes. Magnus 3-0 e vem Charuto, opa. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Olha o Lino, chegou, queimou, pintou mais um. Gol! No ataque dessa vez para colocar na rede. Na saída você vai ver, olha como o Rodrigo descola o passe, ele domina bem, bate firme, a bola passou entre o Peixe e a trave. É o quarto do Magnus, cada vez mais perto da decisão, Sandrinho Falseta. Já fez o passe, vem o William, cutucou, pintou, gol! É de William Brandão,
faltando 7 minutos, o Foz desconta. Olha, na primeira boa jogada em todo o jogo do time paranaense, Sandrinho Falseta. Sim, trabalhou muito bem a bola, né? A bola de pé em pé, girou rápido essa bola, passe de primeira, até o William Mineiro virar o pé, encontrar o Biel botou essa bola para dentro da área e o William estava lá para botar ela para dentro. Volto a dizer, no futsal tudo pode acontecer, principalmente se tratando de goleiro linha. Ciscou, gesticulou para cima da marcação, puxou, o Leozinho bateu, pintou mais um! Charuto! Gol do Magnus! Para esfriar a reação do Foz, era como se caísse uma catarata em cima do Foz, molhando os planos da equipe paranaense que acabara de descontar. Charuto na jogada do Leozinho, 5-1.